Aí, pensou que era vídeo do Interestadual, né? Vim só avisar que tá tendo desconto lá na Uzi Store, ladrão. É só escrever BDA no carrinho de compra e ver a mágica acontecer. Abracadabra, vai. Peraí, meu velho, rapidão. Geral, esse lado aqui, ó. Dá dois passos pra trás, por favor. Isso, dois. Eu vi um pessoal dando um, aí vou ficar quieto, hein? Tá de boa aí? Tá de boa aí? Tranquilo? Família! Joga a mão pra cima aqui que vem uma batalha sangrenta. Que se foda a amizade. Oxi. Vamos ver aí. Sangue! Que é isso, senhor? Tá amarrado no Jesus? Ei, ei, vem geral. Ei, ei. É tipo assim. Nós corre dos PM mesmo sem ser traficante. Pra não escorrer. Sangue! É isso mesmo, foda-se, é tipo assim. Ei, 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 ei. Sem maldade é sorteio, né não? E colocaram eu contra você. Rima no truta, cê sabe que agora com certeza eu tenho que debater. Colocaram na batalha, cê é sangue, agora eu tenho que bater. Tenha certeza que essa sua que eu vou te dar vai doer mais em mim do que em você. Mano, sem maldade truta, não importa nessa fase, aqui tem que passar. Até porque você sabe que quem passar de fase vai ter que ganhar. Não importa se é eu ou você. Só que aqui eu quebro o seu nariz. Eu ganhando com certeza eu vou comemorar. E se você ganhar também vou tá feliz. Mano, sem maldade você tá ligado que agora minha rima é sem problema. Olha pra cara da Ravena, é tão fofinha que de bater nela até dá uma pena. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Barulho para as rimas do Salvador! Ravena! 1-0 Salvador, Ravena terminou, Ravena começa! Você não mostrou a realidade. Sabe qual é a diferença entre nós dois aqui no papel dessa amizade? É que você me desmerece enquanto eu acredito na sua capacidade. Pedro, você tá ligado, tio, que agora rimando eu vou matar. Você disse que não é fofinha, com certeza isso eu tenho que concordar. Eu vou explicar porque ela não é fofinha agora rimando nos 30 segundos. Quem conversar aqui com a minha amiguinha sabe que ela costuma iludir todo mundo. Mano, sem maldade, tá ligado que agora eu já vou rimando. Essa daqui é a Ravena, só que pra ela todo mundo é mutano. Vamos lá, vamos lá! Barulho para as rimas da Ravena! Salvador! Salvador
pra próxima fase. Palmas pra Ravena, família!